Bom dia, galera do canal, beleza com vocês? Dando uma volta aqui na cidade aqui onde eu moro, aí eu fico imaginando como é que é o ser humano, entendeu? Estão vendo essa placa aqui, ó? Proibido jogar lixo ou entulho, entendeu? Justamente onde está a placa, avisando. Olha aqui, olha como é que está a situação aqui, entendeu? Aí o pessoal reclama de político, que as pessoas fazem as coisas erradas, político é ladrão, entendeu? Mas o ser humano não colabora aí, ó. Olha aqui o tanto de vida aqui, um monte de tudo, pneu, ó. Pneu novinho, acho que dá até pra... Tem uma... Bem aqui perto, tem um negócio de reciclagem, entendeu? Dá até pra levar, o pessoal faz... Um monte de coisa de pneu, entendeu? Faz até banco de pneu. Aí vem e joga fora aqui, ó. Tô pensando até em levar lá pros caras lá. Olha só. Mas é assim mesmo, é só pra... Um alerta aí pras pessoas aí se orientar, beleza? Valeu aí.